Boa tarde, pessoal. Deus abençoe a todos vocês. Aqui é Josimar do canal Meliponário Mucuri Himalaia. Hoje eu vou trazer para vocês um videozinho aí, muito legal. Foi o trabalho hoje é 25. Hoje é 25, né? Natal. Um feliz Natal para todos vocês aí inscritos no canal e os que estão chegando também. E um feliz ano novo, né? Tá acabando o 2023. Vamos entrar em 2024 com muita sabedoria, amor e paz no coração de todo mundo. Deus abençoe. Aí, pessoal, o vídeo aí é curto, mas ficou top, hein? O rosto, a capinagem no entorno do Meliponário aqui no sítio de Painho. Depois da vinheta aí, ó, vocês vão ver o vídeo. Segue a vinheta aí, ó. Olha aí, final de tarde. Passei o dia todinho, larguei agora aqui no Meliponário. Botei aí pra descansar um pouquinho. Eu já desde 5 horas que eu trabalho. Eita, meu Deus. Olha aí, ó. Vai deixar o Meliponário no grau. Tudo limpinho, roçado. Olha aí, ó. Fui trabalho hoje, negada. Aí, olha aí, ó. Top, top, top da galáxia. Olha aí, ó. Aí, tudo roçadinho. Olha aí, vou mostrar vocês aqui, ó. Vou mostrar aqui como tá o entorno do Meliponário. Oh, coisa linda. Olha aí, ó. Solzinho gostoso. Final de solzinho agora de tarde. Isso aí, esses daqui são as mudas. Uns plantiozinhos que eu plantei de uva. Aí eu boto esse tipo de um gotejamentozinho, tão bonitinha. Aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui em cima agora. Isso aqui é um banheiro das visitas do Meliponário. Eita, Jesus. Tô moído, moído. Olha aí, ó. Rocei tudinho. Fiquei com pena, pessoal, porque, ó, tudo roçado. Foi trabalho hoje, foi. Fiquei com pena que eu roçando. Não vi. Ó. Um ninhozinho de passarinho. Ó. Aí eu botei lá aqui direitinho. Um arame. Não sei se ele vai continuar ainda no ninhozinho. Ó. Eu rocei com pessoa que não ficar aí no chão. Olha aí. Vai de pular aí. Roçadinho. Falta um sapato da estrada agora. É bocado, aqui, ó. Daqui a pouco o sol se põe ali. Top, top, top. Olha aí, ó. É trabalho, moçada. É trabalho. Botei uma redezinha agora para descansar um pouquinho. Até 5 horas, 5 e meia mais ou menos. Que eu vou buscar uma. Vou buscar uma jataí. Caiu na isca. Quando tiver quase pardozinho é que eu vou sair. Deus abençoe a todos, negada. Show de bola. Olha aí, ó. Eu vou mostrar só um negócio aqui a você, rapidinho. Isso aqui é a tubiba que peguei na captura. Tá todo vapor. Botei cera pra ela agora, mista. Essa aqui é a minha matrizona. Eita, essa é velha. É 3, 4 litros de mel. Agora eu vou mostrar para vocês aqui uma captura de jataí que tá braba, ó. Ó, com tanta da abelha. É, faz de 2 a 3 dias que essas abelhas tá aqui, não entendi, foi nada ainda. Eu sei que, ó, ela está bem populosa. Olha aí, ó, show de bola. É. Um barulho danado, olha. No tanto já tá aí lá de fora. Agora é muita mesmo. Ó, que eu cheguei aqui espantou. Olha um barulho. Não sei se vocês estão ouvindo aí. Ó. Tá top da galáxia. Show de bola, papai.